Convenhamos que a década de 70 no rock nacional é desconhecida para muita gente, que só lembram de bandas e artistas que também fizeram sucesso na década de 80, como Raul Seixas, Secos e Molhados, Rita Lee e Os Mutantes. Isso só para citar alguns exemplos, pois, de fato, as bandas setentistas eram ignoradas pela mídia naquela época, dando muita moral para o MPB e o cenário da Tropicália. Mas, conforme a década ia passando, o cenário ia mudando, preparando o que viria na década de 80. E uma das bandas que estava à frente do seu tempo e teve um fim lamentável foi Casa das Máquinas. E é desse lar de maravilha de banda que vamos falar hoje. Casa das Máquinas é uma banda surgida em meados de 1973, que no início chamava-se Os Novos Incríveis, uma referência à banda Os Incríveis, já que era composta por ex-integrantes dessa banda. Mas convenhamos que Casa das Máquinas é um nome bem mais maneiro. A sua primeira formação rendeu em 1974 o disco de estreia auto-intitulado, que por sinal é um ótimo disco, tendo como destaques a música A Natureza, inspirado na banda Secos e Molhados. Outro sucesso foi a inesperada música Sanduíche de Queijo. Eu acho a letra bem bobinha, mas a sonoridade, a dinâmica da música, inspirados no rockabilly de Elvis Presley, sobressaiu e é muito legal essa música. Quero um sanduíche de queijo, depois do sanduíche eu quero um beijo. Quero destacar também a música Tudo Porque Eu Te Amo, com um riff de guitarra incrível e uma letra que emociona, principalmente para quem tem saudades da figura paterna de sua vida, por motivos de falecimento ou distância. Bom, se você chegou até aqui e está curtindo o vídeo, quero lhe convidar a se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Também deixe o like para fortalecer o cenário e me ajudar a espalhar a santa palavra do rock. Bom, recado dado, bora voltar para o vídeo. A banda Casa das Máquinas iniciou a carreira com o pé direito, porém teve trocas de membros cirúrgicas e lançaram em 1975 uma obra-prima do rock nacional, o disco Lar de Maravilhas, com um rock progressivo e psicodélico de qualidade, com letras inspirados na contracultura hippie, que por sinal, já fiz um vídeo falando dos hippies, fica a indicação aí nos comentários e na descrição, caso você ainda não viu. O disco Lar de Maravilhas é incrível, é aquele típico disco que você deve escutar por completo, apreciá-lo como se fosse um livro, desde a capa até a última música. O disco começa com as músicas Vou Morar no Ar, que por sinal é uma ótima música para começar um disco progressivo, seguido da música que dá nome ao álbum, que é O Lar de Maravilhas, que é uma continuação espiritual da primeira canção. O disco traz também canções mais ao paladar do grande público, como Liberdade Espacial e Epidemia de Rock, que são as minhas prediletas, por sinal. Sinta a liberdade espacial, brinda com a lua astral, força espiritual. Esse bem que me corre na veia, esse bem. Lar de Maravilhas é uma experiência incrível. Incrível para quem aprecia boa música. E a escolha de uma música predileta será uma tarefa difícil. Mas fica também o destaque para a canção Cilindro Cônico. Na minha opinião, a mais complexa em termos de letra e sonoridade. Lago,
Nossa, eu elogiei tanto o disco Lar de Maravilhas, parece que a banda iria decolar. E de fato, o melhor momento da banda estava por vir. Com a chegada de um novo vocalista chamado Simbas em 1976, era um frontman bem autêntico e carismático, com um poder vocal incrível, sem falar na presença de palco. Assim, junto com o engenheiro de som de Alice Cooper, o Don Lewis, a banda Casa das Máquinas lança em 1976 seu terceiro disco chamado Casa de Rock, com grande influência do rockabilly, hard rock, com alguns elementos do rock progressivo. Foi nesse disco que, por sinal, eles conseguiram ultrapassar horizontes com a canção auto-intitulada, que virou hino da banda. Bom, o disco todo vale a pena escutar, sério, todas as músicas são fantásticas, mas vou destacar aqui as canções Essa é a Vida, Doutor Medo e Stress. Bom, com dois discos incríveis, você deve estar se perguntando por que Casa das Máquinas saiu dos holofotes e a banda acabou. O que houve? Bem, acontece que a banda teve seu fim em 1978, e o pilar para essa separação foi um fato bem nebuloso e polêmico, pois, em setembro de 1977, o vocalista Simbas, junto com o guitarrista Pisca e o Hold da banda, se envolveram em uma briga no estacionamento da TV Record, onde a banda iria participar de um programa. Esse incidente acabou na morte do cinegrafista da emissora dias depois da briga que teve, por causa de sequelas. Essa é a versão que foi contada no julgamento. Não vou entrar em detalhes, pois existem diversos relatos de demora no atendimento, orientações por parte dos funcionários para não chamar atendimento, pois não foi nada demais. Enfim, foi um caso que até hoje não foi 100% esclarecido, e não me arrisco a falar e contar as diversas versões e relatos sobre esse caso. Bom, o fato é que os envolvidos nessa briga tiveram que responder por homicídio doloso, e a imprensa associou a banda Casa das Máquinas com esse incidente. Isso desgastou demais a imagem deles, e assim a banda teve seu fim, infelizmente, decretado. Bom, em 2007, Casa das Máquinas voltaram com o tecladista Mario Testoni Jr. e o baterista Mário Franco Tomás, para fazer alguns shows e relembrar os tempos de glória. E estão para lançar um disco novo chamado Brilho nos Olhos, prometendo ser aos moldes da década de 70. Recentemente lançaram o single desse disco com o mesmo nome, Brilho nos Olhos. E aí, você já conhecia a Casa das Máquinas? Se sim, me diga qual disco é o seu predileto, o progressivo Lar de Maravilhas ou o rock and roll Casa de Rock, ou até mesmo o primeiro deles. Se você não conhecia, o que achou da banda, pelo pouco que eu mostrei nesse vídeo, comente aí que eu quero muito saber. Também quero reforçar novamente para você se inscrever no canal e deixe seu like maroto e compartilhe o vídeo para espalhar a santa palavra do rock. Espero que vocês tenham curtido o vídeo e esse formato. Fique à vontade para sugerir temas. Eu vou ficando por aqui. Falou e tchau!